nagô. Aiuê, escutando o som dos quilombos. Dança aí, negro nagô. Dança aí, negro nagô. Dança aí, negro nagô. Dança aí, negro nagô. Ea, ea, ô. Ea, ea, ô. A gente somos quilombola. A gente não somos invisível, né? E uma forma que eu digo assim, né? As quilombolas, eles são, né? Eles precisam ser mais vistos, né? Com olhar humano, com olhar de sinceridade, né? Questão de dizer, não de piedade, mas de sinceridade, questão de respeito como cidadão. Mas aí era uma briga de Ave Maria. A gente fazia uma roça hoje, entendeu? Começava a nascer, tava tudo bonitinho. Quando você chegava no outro dia, tava tudo acabado, tudo arrancado. A gente já tinha 20 anos pedindo a posse da terra, os quilombolas morando em cima da terra. Aí eles perderam, a gente ganhou. Com 20 anos a gente ganhou a questão. Aí voltamos para a fazenda. Só logo quando começou a Ave Maria, entendeu? Era carvão saqueado, que às vezes a gente fazia carvão aí, os capatazes dela vinha pegar os carvões e levava para eles, entendeu? Aí, mas a gente tá temando, entendeu? A gente nunca desistiu. Quem entrou na roda foi uma boneca, foi uma boneca de louça, foi uma boneca. Quem entrou na roda foi uma... Que serve para fazer cobertura de quiosques, fiapinho, esses... Tanto o artesanato quanto a vassoura também é feita com esse fiapinho. A plantação da piaçaba daqui, né, nós que faz. Quem faz é a cutia. Ela pega o coco, tira do cacho, rói, come aquela canjicazinha de cima e o caroço ela enterra para nascer. Quando vem nascendo, entendeu? Aí ela vai comer a maçãzinha que tem dentro do coco. Às vezes quando tem muita no pé que a gente chega, ela corre, aí ela assobia. Aí é um som puro, limpo, sem poluição. Atabaque, samba de viola, timbal. Depois que faz o caruru, aí agora é samba de roda, até o dia amanhecer. Sabe o que é perereca? Perereca a gente chama de perereca aqui e chama de arrã. Tem arrã, tem a rapacuia, fica no telhado, você vira... Aí você já tá percebendo, o dia tá perto de amanhecer. Aí também a gente já capita, o dia tá perto de amanhecer. Sempre esses bichos, quando o dia tá querendo amanhecer, eles começam a fazer o sonzinho deles. Se o campo não planta, a cidade não janta. Quer dizer, essa terra ela é assim, cada qual tem sua roça, planta e tem os coletivos. A roça é coletiva e tem individual. A gente trabalha em mutirão, ajudando um outro. Sai, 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 ô piaba, saia da lagoa. Sai, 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 ô piaba, saia da lagoa. Sai, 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 ô piaba, saia da lagoa. Bota a mão na cabeça, outra na cintura. Dá um remeleixo no corpo, dá uma bingada na outra. Quilombo do Dandá, Ana Paula dos Santos, artesã e apicultora. Marizé de Santana, sambadeira e trabalhadora rural. Silvia Santos de Santana, sambadeira e trabalhadora rural. Anísio Alcino da Silva, trabalhador rural. Justiniano Pereira, trabalhador rural. Loura Sandra Santos de Santana, líder comunitária e trabalhadora rural. Roque Honorato Gomes, agricultor. Andando,